não chega a ser completamente morta. A minha terra é uma relação de transição que eu gostaria de passar. A minha terra é uma relação de transição que eu gostaria de passar. A minha terra é uma relação de transição que eu gostaria de passar. A minha terra é uma relação de transição que eu gostaria de passar. A minha terra é uma relação de transição que eu gostaria de passar. Yeah.
I'm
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 Oh!
Thank you.
I'm not going to do that.
I'm
Thank you.